Olá, gostaria de agradecer a todos que participaram do nosso Arraiá dos Comerciários aí e contribuíram com a doação de alimentos. Aproximadamente 150 quilos de alimentos que vão ser destinados à Casa de Miqueias. É uma instituição que cuida de crianças com câncer. Deus abençoe a todos e até a próxima.